Nossa eterna cantora infelizmente foi encontrada sem vida. Veja esse vídeo até o final para você entender o conteúdo. Mas antes, eu peço que deixe o like, se inscreva no canal e vamos agora para a primeira notícia. A cantora Gretchen, de 63 anos, foi diagnosticada com endenomiose. Após sentir fortes dores durante o carnaval, a doença causou uma inflamação no útero, que chegou a pesar 580 gramas, praticamente o peso do órgão durante uma gestação de cinco meses. Com cirurgia, a cantora desistiu de operar na noite anterior. E optou por fazer um tratamento alternativo com um naturopata do Belém do Pará. A adenomiose causa um sangramento dentro do útero e ele vai inchando, tanto que meu útero está com 580 gramas, que é praticamente uma gravidez de cinco meses. Eu ia operar no dia 22 de fevereiro, na quarta-feira, de cinzas, e conversei com o naturopata que fez o tratamento do Esdras. Ele está fazendo um tratamento de recuperação do tecido e meu útero já desinflamou 50%, afirma Gretchen Aquin. Ao ser questionada sobre o que levou. A desistir da cirurgia. A rainha dos memes diz: porque eu senti que não deveria fazer a cirurgia porque eu teria outra alternativa. Quero tentar porque, acredito, já estou me sentindo curada. É porque vocês não sabem como estava me sentindo no carnaval. Vou me curar e vou conseguir ajudar muitas mulheres. Quando for para a internet provar que me curei. Teve muita gente ignorante na época do carnaval, maldosa, que viu minha barriga um pouco mais inchada e começou a questionar se eu estava grávida. Eu, com 63 anos e menopausada, óbvio que eu não estaria grávida. Tem gente que acha que a artista não tem problema de saúde. Muita gente falou besteira e eu me incomodei demais porque cuido muito bem da minha saúde. Fora as cólicas, que eram dores fortíssimas, relatou ela nas redes sociais. Pois é, gente, desejamos melhoras para a cantora Gretchen. Pois é, gente, a cantora Gretchen já participou de vários reality shows, já fez muito memes bombar nas redes sociais e também, né, em WhatsApp nas figurinhas. E muita gente questiona ela pelos procedimentos que ela faz no rosto, que está totalmente desalinhado, né? Porque uma pessoa de 63 anos é, tentar ser jovem, né, puxando o rosto para tentar ficar mais bonita, né? E acaba ficando mais estranha, né? Para falar a verdade. Mas se ela se acha bonita, né? Dessa forma aí, esticando toda a pele, aí é com ela. Mas eu quero saber a opinião de vocês, se vocês achavam a Gretchen mais bonita antes ou agora aí, como vocês estão vendo. Deixe no comentário. Também desejamos melhoras para a cantora e que tudo possa dar certo em sua vida é... e se vocês gostam bastante dela e acompanham a sua carreira deixe nos comentários uma nota de 0 a 10 vamos agora para a última e muito triste notícia a cantora marlena Shaw, uma das lendas do jazz faleceu aos 81 anos a filha da artista Marla divulgou um vídeo nas redes sociais revelando a notícia e dizendo que a morte foi pacífica e aconteceu enquanto Marlene ouvia suas músicas favoritas. Marlena começou sua carreira na década de 1960, cantando em clubes de jazz e de Nova York, seu estado natal ao lado do trompetista Rod McQueen. No começo dos anos 70, ela chegou ao estrelato, lançando seus maiores sucessos como Room of Ghetto e California Soul. A cantora lançou em total de 17 álbuns entre 1967 a 2004, gravando para os principais selos de jazz dos Estados Unidos. Seu disco de maior sucesso foi Sweet Bings, de 1977, que alcançou a 14ª posição do ranking de álbuns de R&B mais vendidos daquele ano. Assim que o vídeo de Marla é, revelando a morte de sua mãe foi divulgado. Uma série de fãs de Marlena tomaram as redes sociais prestando homenagens à cantora. Eu estou tão triste em ouvir isso. Sua mãe foi extremamente talentosa e nunca será esquecida, destacou uma fã no Facebook. Estou devastado, mas foi uma benção ter ouvido Marlena por tantos anos. Sua música viverá para sempre. Ela foi a mais espetacular artista da geração, pontuou outro fã. Pois é, gente, infelizmente nós perdemos a nossa talentosa e incrível cantora, que com certeza, né, vai fazer muita falta. Então, desejamos que Deus conforte o coração de todos os seus amigos e familiares. E que ela possa descansar em paz. E se vocês chegaram até aqui no final desse vídeo, mais uma vez, humildemente eu peço que deixe o like, se inscreve no canal, ative o sininho de notificações todos, para vocês não perderem nenhum vídeo futuro que a gente for postar aqui. Se vocês fazerem isso, o YouTube vai entender que vocês estão assistindo e curtindo o nosso conteúdo. Então fiquem todos com Deus é uma, uma semana abençoada a todos um feliz ano novo e se assim que Deus nos permitir Voltaremos com o próximo vídeo fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo tchau tchau